promíscuos. Senhora, 5, 4, 3, 2, Heitor. Segura. Duplo isso de costas. Valoriza bem a sua jogada pra cima e depois pra baixo. Isso. Boa. Segura. 5, 4, 3, 2. Tríceps. Segura. Chega a pé. Aí tomou outro parte da pé. Abdômen. Sua pose clássica favorita. Segura. Isso aí. Sexta-feira. Agora já são 9 horas da manhã aqui em Alicante. Hoje deixei o Gabriel dormir um pouco mais. Eu queria que ele ficasse mais tempo em jejum. Hoje é dia do meeting, pesagem. Hoje, agora a gente vai conferir o peso, ver o quanto ele vai poder comer durante o dia. Hoje a água vai baixar bastante já, só de mais baixo. Então vamos lá conferir o peso. E daí vamos poder pensar se ele vai poder comer mais ou não. O Marcelo se mudou pra sala aqui. Mudou. Foi expulso, moço? Tá muito quente no quarto. Aqui. Fica embaixo do ar. Aqui ele fica embaixo do ar. Tá aqui, gordo. 99.2. Ali 9.200. Então o Gabriel tá ali no peso dele. Vai ter que comer pouquinho hoje, pouquinha água, pra esse peso não baixar. Agora a gente vai dar mais uma segurada nos pulos aí. E Gui, pra ficar registrado aqui, pra não esquecer, o que eu tenho que falar no final de cada vídeo? É isso aí, pessoal. Se você gostou do vídeo, curte, compartilha, ajuda o nosso canal a crescer e vamos todo mundo é foda, né? E vamos todo mundo rumo ao sinistro. É isso aí, a partir de agora vocês vão ouvir eu falar isso, hein? Compartilhe e dá aquela força. É, eu fugi da escola na aula de português. Não. Bora, vamos pro último treino de preparação? Bora, partiu, último, partiu. Bora, filhão. Lança de olho nos adversários ali. Salve, rapaziada. Mais um dia, último dia de treino. Galera aí no carro, Dani, Cruz. Fazendo um comando. Gente, hoje eu tô bem mal, hein? Nossa, senti o baque hoje, sódio caiu muito, água caiu ainda mais, né? Porque dessa vez o cabo até manter mais alto, mas essa estratégia é até bater o peso, né? Eu tô bem na risca do peso mesmo da categoria, então como a gente vai ter a pesagem, né? O meet às 8 horas da noite. A gente tem que controlar o peso até lá. Depois acredito que vou voltar a comer. E hoje pra matar também é o último treino. Bora pra academia. É, paizão. Vamos arregaçar tudo que der pra poder carbar bem depois. Fechou, vamos lá. Chegamos aqui pro último treino do dia. Hoje é sexta-feira. Feriado aqui no Alicante. Mas eles pediram pra gente passar um horário. E eles vieram abrir a academia pra gente. Eles já abriram a academia às 7 horas da manhã pro Eric treinar. Porque o Eric precisava fazer um treino em jejum. E agora abriram aqui pra gente, pro Marcelo, pro Zanca, o Brandão tá aqui. Tem mais uns atletas aqui hoje já. Aí o Gui filmando. Bom. O Zé ali com o capial.
Que passa, zombie? Que passa, amigo? Bom, baixo. Baixo. Salve. Tá o verdadeiro youtuber, cara. Youtuber. Mandar um salve aí. Canal do Pacho. Eu estou convidando o Pacho. Estou me convidando para um treino com o Pacho. Em Curitiba, quando a gente voltar. Quero. Por favor, o cara não me dá a honra de um treino, mano. Quero assistir. Vamos treinar o quê? Perna? Se quiser. Perna ou costa? Perna ou costa? Esse já não tenho arrebentado ainda. Exato. Bora nos dois. Grande José. Encantados. Família de Brasil. Aqui. Muito, muito contentos com eles. Então, nosso treino já está no meu canal. Perdão? Nosso treino de pecho está em meu canal. Direito a enviar. Ah, graças. Muito graças. Oi, Bac. Graças, José. Rafa, cada dia mais seco. Bom, moço. Tem que estar, né? Tá quadrado. Tamanho tentando. Tem carbinho já hoje? Vai ter um pouquinho. Vamos ver o efeito do carbo hoje. Vamos ver, tá na fibra, lá. Aí, pra cima. E aí, filhão, como que tá? Será que tá fina a pele? Ó. Segura, filho. Marcelo, acabou de chegar aqui na academia. Fala, Rafa. Beleza, irmão? Olha. Esse é o treinador Espinho. Que ganhou. Tanto treinador quanto atleta são sinistros. Foi ele que ganhou 202 lá no Brasil. Lembra que ele treinou? O Marcelo tá aqui fazendo fulbore hoje. Treino mais tranquilão, mexendo tudo. Eu vou puxar bem as costas do Zanca lá. É muito top o clima aqui. Olha. Esse cara é muito finito. 402, na minha opinião, esse cara vai ser o campeão. Marcelão já terminou o treino dele. Como que tá o cansaço, monstro? Tá bem grande, bem grande mesmo. Agora você fez uma refeição com carbo, que foi o teu primeiro carbo hoje. Uhum. O que teve nela? 300 gramas de batata e 200 gramas de carne vermelha. E agora aqui? 300 gramas de batata e 220 de salmão. Batata inglesa mesmo? Batata inglesa mesmo. E Eduardo viu o vídeo pós-treino? Gostou? Achou muito bom, o abdômen entrou mais, tá bem denso, bem seco. Galera, o Marcelo tava ali com uma refeição de carbo no dia e cada vez tipo, entrando mais os cortes, parece que ele não murcha. Então o Correia apertou bastante, ele sacou muito, linha de cintura, nossa, mudou demais. E agora com certeza vai ser a vez que o Marcelo vai carbar menos, né Marcelo? Acho que foi a vez que você depletou mais. Depletei mais. E já é a tua melhor condição da vida, né? Disparado. Isso aí, vou mostrar tudo pra vocês, galera. Valeu aí, galera. Um abraço. Galera, aqui, atleta Oler. 212, que é um 212 sinistro. Eu vi esse cara ganhando o seu primeiro Pro Show, que foi no Brasil. Aqui o treinador dele, Spin. Considerado o melhor treinador aqui da Europa. Trabalho fantástico. Tirou a camisa agora há pouco, fez algumas poses, tá no físico sensacional. Acho difícil alguém bater ele na 212 no domingo. Congratulations, man. Thank you. Congratulations. Thank you. Rapaziada, estamos aqui no Promite dos Atletas, começa às 8h30 e é isso, né? Agora que as coisas começam a acontecer de verdade, a gente começa a ver os outros pessoais. Ei, caralho, foto de carbo é assim mesmo. E aí, a gente tá indo pra lá pro Promite agora.
vai ver outra galera lá, os outros atletas, vai ver os árbitros, o local do evento. Então agora que o clima começa a esquentar de verdade, né? Começa a vir a flor da pele. E aí, Pacho, o que você tem a dizer aí sobre isso? Bom, eu tô tranquilo, né? Sossegado, vocês estão nervosos? Aí, Zanca. Eu tenho uma pergunta pro Pacho aí, ele sempre pergunta pra gente como a gente tá se sentindo. E aí, Pacho, como que é levar aí teus dois atletas que você lapidou até agora para o meeting aí, Pacho? Cara, uma resposta grande, né? Uma resposta grande, um trabalho muito longo. E sempre que eu tô indo com os meus atletas para a competição, e nessa ocasião ainda um peso maior, por ser meus primeiros atletas pró, eu fico mais nervoso de quando eu vou competir, porque... Quando eu ia competir, se eu faço algo errado, era a mim mesmo, né? Então, tipo, a responsabilidade é muito maior, porque é o trabalho de outras pessoas, é o sacrifício de outras pessoas que tá em jogo. Então eu me cobro muito mais, eu exijo muito mais de mim, para que saia tudo muito bem feito, que saia tudo perfeito. E aí, Cruz, tudo de ordem? Preparação, shape? Tudo no caminho, né? Para domingo, né? Pedra sobre pedra. Pedra sobre pedra, tem que ser dia a dia, mas o físico vai estar pronto é pro domingo às 17 horas. Imagine, o cara já tá pedrado, parecendo tomou suco de gilete, como a gente diz lá na Bahia. Eu tô retido. E o Zanca ali, o Zanca tá noiado. Eu tô retido. O Zanca tá retidão lá. O Zanca vai virar meme, retido. É isso aí, galera. Entrou no breu agora, mas a gente filma aí pra vocês. E aí, galera, chegamos aqui no meeting. Aqui Vanderlei, marido da Ângela. E aí, rapaziada. Parabéns por mais um título. O Brasil é nosso. Vamos buscar junto. O que falta. Obrigado. Isso aí. Já tá lá já. Aí a galera toda aí. Marcelão ali. Aqui já estão chamando os Open. O Zanca. E Eric ali na frente. Estamos aguardando. E aí, Rafa? Alguém tá na mão e eu vou pra lá. Qual o número? 2. Número 2. Vai se transformar em 1. Um, vai virar 1? Se você quiser. Quantos quilos deu lá? Não pesei, não. Ah, não pesou? Não, é. Open, né? Opa, open, caralho. Né? Tá me tirando, ah, caralho. Queria... Qual que é o peso que então, eu falei pra galera? 111. 111? Sem cargo. Top. Vamos começar a carbo baixo e sobe os 2 quilos em 3. Então, 114. Hora da transformação. Gabriel lá na fila. Bom que o Gabriel se veja nesse vídeo aqui, ele tá bem maior que os outros caras e ele fica sempre se achando pequeno e embaçado. Olha lá, ó. Olha a diferença. Né? Nossa. Não, é... E aí, galera? Zancanelli pesado, tudo ok. Bateu em cima. Agora já pra primeira refeição de verdade, pós-pesado. Agora o carbump começou. Agora começou. Meio quilo de banana, aveia, mel. Comida de open, né? Agora sim. Agora vai. Aí, monstro. Esse é o palco, hein? Aí, galera, pô, aí é aquele momento que o coração bate forte, que você trabalhou anos. Desde quando você começou lá na primeira competição estreante, você sonha em pisar num palco que pode te qualificar pro Olímpia. E graças a Deus eu vou estar realizando esse sonho aí, ó, em poucos dias. Tá aqui, ó. Então, sonhado palco. Azul, cor do céu, que pode me levar pro Olímpia. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. E vocês vão estar acompanhando tudo no canal aí do meu grande mestre, que tá sempre comigo aí, vivendo o meu sonho dia a dia, 24 horas, sem errar comigo em nenhum momento. Angela Borges aqui, pra pegar seu número, fazer sua inscrição. Angela que acabou de ganhar o Pro hoje. Né, competiu com a Amadora, ganhou seu Pro Card e já estreia esse domingo na NPC Pro League. Jujuba ali junto com ela, as duas que disputaram o overall hoje. O Brasil representando aqui na Europa. Gabriel aqui já com o número dele. Qual o número, filhão? 58. Boa. Ele vai competir com o Gabriel. O Gabriel também. Agora a gente começa a entrar naquele clima lá de competição. Olhar os adversários. Clima que o filhão gosta.
Agora sim. Aí galera, encerrando mais um dia. Pesagem, tudo ok. Equipe Integral Médica Darkness Nation, pesada. Pesada. Olha aí, Rafa. E o número da sorte é? O número da sorte é 2. 2. Vamos lá, bora descansar. Vamos transformar esse número em 1. Vamos um negócio, isso aí. Mas, bora. Descansar e deixar a mágica. Valeu. Tchau, Karina. Marcelão ali. Dani. Nossa, é o que não falta lá, tá cheio. Esquadrão brasileiro aqui. Zanca tá lá na frente. E assim encerramos, pessoal. Mais um dia. De olho que a gente vai mostrar tudo pra vocês. O que será que vai acontecer nesse palco, hein? Quantas vagas será que vão pro Brasil? Fala aí com a gente. E não esquece de dar aquela fortalecida no canal. Compartilha. Manda pros amigos. Deixa aquele like. E vamos junto rumo ao sinistro.